Abençoa a vossa família. Se seja. Toda esta família, a família Xileng, todos vocês. Hoje. Eu quero que saibam de uma coisa. I want you to know something. Mesmo as famílias amaldiçoadas. Não começa a maldição necessariamente na família pelo diabo. Muitas vezes é um homem na linhagem da família ou uma mulher que decide fazer um pacto com o diabo e abre portas para o diabo para legalmente entrar naquela família e destruir. E por meio dessa pessoa, os que vão nascendo, vão tendo esses ataques. Então, podemos afirmar que o diabo usa um homem ou uma mulher para infernizar uma geração inteira de uma família. Então, ao me verem parado aqui, diante de vocês, família Xileng, Deus está a usar a mim agora para parar esse ciclo. Assim seja, Pai, obrigado. Para que a partir de hoje, tudo que vos apoquentava, tudo que travava vosso progresso em todas as áreas da vossa vida, vos largue de vez. Assim seja, Pai. Vocês vão sair daqui e começarão a experimentar a glória de Deus e luz em tudo na vossa vida. Assim seja, Pai. Mamá, na me canta, canta muito em qual. Kama pinza hinkwawo lawa nala ambo hi wona. Haleluya. Muntu lo tlandlekile hinkwawo na mona. Haleluya kanimambo. E começará a ver nos. Não se preocupe mesmo você, ele vai te procurar. Tudo estará realizado. O que eu quero que vocês compreendam aqui é isto. Leva um homem, uma mulher numa família para trazer maldições. O diabo é o mesmo. Mas ele teve que ser legal naquela família porque alguém. Viram aquela mãe que disse quando era pequena, venderam a ela para pagar uma dívida a um curandeiro, demônio entrou. Então, eu para diante dessa família agora, Deus está a enviar a mim para ser aquele outro homem, mas de Deus, para iniciar um novo ciclo nesta família. Muito obrigado, Pai. Luz, muito obrigado, Pai. De favor. Muito e obrigado. Essa bênção estará sobre vocês, vossos filhos e netos. Ancate que o outro vai kawini, kavana nibatukulu babatukulu. Sabe uma coisa interessante? É que o diabo está a ouvir o que eu estou a dizer. Você está a assistir aí na célula, aí em casa, aí no trabalho. Receba a luz. Seja liberto, seja curado. If you are receive light, be healed, be delivered. Agora, junte as mãos da família. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Família do Espírito das Trevas. Get out. Seja abençoado, João. Neste lugar, Senhor. Vocês carregam luz para a vossa família. Assim seja. Que tudo vos vá bem. Seja. Receba graça. Que vai brilhe, vão e brilhe. Obrigada, Pai. Shalom, igreja. Meu nome é Horácio Andrés Lenga. Estou aqui para agradecer a Deus pelos milagres que Ele tem feito por mim, pelo milagre que Ele fez pela minha família toda, ela em geral, pela libertação. Agradecer ao nosso Pai espiritual, que é o nosso Pai apóstolo, pelos ensinamentos, e a nossa Mãe pastora,
que ela tem sido a nossa mãe, que tudo ela tem feito, tudo ela tem feito por nós. Palavras me faltam para este meu muito obrigado. Muito obrigado, obrigado, obrigado. Em nome de Jesus Cristo. Shalom, igreja. Respondo com o nome de Lertina, do geral da João Xilengue. Eu sou muito grata pelo dia de hoje, pela libertação da minha família. Muito obrigada, obrigada, Deus, por tudo que tem feito em nossas vidas, dia após dia. Obrigada. Seja bem-vindo aos nossos canais de transmissões. Para não perder o impacto do que Deus tem feito no ministério, subscreva-se no YouTube, Apóstolo Honório Cutani, e ative o sino das notificações. No Facebook, Igreja Ministerial Nações para Cristo, Kingdom TV e a página Honório Cutani. Dê um like nas páginas, siga e compartilhe para que possamos alcançar mais almas para Cristo. Fique ligado a tudo o que Deus tem feito neste ministério. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente.